Bom dia, meus amores. 6 horas da manhã. O dia hoje aqui, nada, nada, nada convidativo. Nada. Gelado, ventando. Mas como diz uma enfermeira, enfermeira não, uma fono que cuidou de mim durante a Covid. Mas você tá vivo! Então, gratidão sempre. Bom dia! Bom dia, que eu já comecei o dia chateadinho. Por quê? Porque você fica dando bom dia sozinho. Mas você Diz que tava. faz parte de um plano mirabolante. Mas você tava onde? No Nossa! quarto. Mas. Não, Por que que você tá aqui com essa mão esquerda me empurrando aqui, aqui, aqui? Você tá de aliança? Claro. Não, deixa eu ver que eu não vi, deixa eu ver. Olha só, você sabe, né? Que eu tenho uma faca ali. Onde é que você vai assim, toda bonita? Eu vou ali para você depois me buscar, mas primeiro eu vou fazer pé e mão. Vai fazer pé e mão. Que quanto tempo você vai ficar fora? Umas 4, 5 horas. Sério? Gente, isso é bastante tempo É pra unha mim. de gel. Gostei. Esse tempo aí ficou bom pra mim. Tchau. Tchau, beijo. Você tá dando risada de mim? Mostra aqui o meu Seu pezinho. look. É. Fala que você me deu essa calça. Eu que dei. E obrigou a eu usar, fala. Ai, ai, ai. Vocês viram o vexame que eu tive que passar? A calça que a dona Raquel me deu e me obrigou a usar. Vocês não sabem como eu sofro. Lá no sul, isso se chama cuecão. Cuecão de couro! Cuecão de inverno. Lá no sul, o quê? Lá no sul se chama cuecão de inverno. Todo homem usa. Em cima ele é uma cueca normal. E embaixo tem pernas. Só isso. Cuecão de inverno. É. E você fica muito másculo com esse cuecão de inverno. Não, não entendi. Como é que é? Você fica muito másculo com esse cuecão de inverno. Ah, tá. Agora eu entendi. É lindo de qualquer jeito. Não perdeu a masculinidade usando cuecão. Não, não perdi, não entendi. Não perdeu a masculinidade vestindo cuecão. Ah, entendi. Muito pelo contrário, parece um pavão que ele coloca, na verdade, só para Eu não gosto de me aparecer. se aparecer. Por que que vocês acham que ele gosta de casaco amarelo, camisa laranja? Que ele é muito discreto, né? Ele é muito discreto. É o que tem, né? Estamos indo para onde? Aniversário da Bandi? Ah, é? Não é padaria, não? Ah, é? Padaria, filha. Estamos fora da rota do negócio lá da.
Tô colocando o cinto porque eu sempre uso o cinto. Então tá certo. Então, até a padaria. Tomar café da manhã na padaria, mano. Difícil. É muito sem o que fazer, né? É. Muito difícil. E o dia hoje, muita Promete. atividade. Tchau. Tchau. Bem, o meu aqui é uma baguete com queijo Minas e peito de peru sem aquela borda do peito de peru que ninguém merece. Um suco de laranja. E da Raquelzita foi o que, Raquelzita? Só o queijo Minas. Quente ou frio? Quente. Mas você falou só, mas tem um. Isso aqui é o que? Chocolate. Quente ou frio? Quente. Tá bom? Bom apetite. Veio dois pães desses iguaizinhos aqui da Raquel. Ela não conseguiu comer. O que vai acontecer? O meu molho vai comer. O meu zerou. Dela tá aqui e agora eu vou ter que fazer o trabalho sujo, né? Comer. Pegando um trânsito básico, né? Que perto de casa, né? Porque os o pessoal vem aqui visitar o zoológico, sempre tá congestionado no final de semana. O pessoal gosta de um zoológico. É isso aí, meus queridos. Hoje vocês viram aí, né? Nós fomos tomar o café da manhã na padaria. Olha o cabelo novo da Raquel. Ela tá passando a mão e vocês nem estão percebendo que ela tá com cabelo novo. É o mesmo cabelo. Acabou de vir aí, olha só. Ela tá passando a mão assim no cabelo pra mostrar também as unhas dela, né? As unhas, os cabelos. Mostra a unha nova aí. Não fez ainda? Por quê? Meu tempo. Só fez o pé. Gente, vocês não sabem como eu não tenho paz nessa vida. Vou ter que marcar pra amanhã. Só fez a unha do mas pé. Mas ele tá com gel. E. Levanta só um teguiz aí. E fez o cabelo. Um botox. Pra hidratar. Botox no cabelo? É, botox no cabelo. Pra hidratar, porque a minha cabeleireira Gabi é uma maravilha. Nossa seguidora também. Nossa seguidora Gabi. Obrigado aí, Gabi, por ser nossa seguidora. Nós estamos indo numa formatura. Numa formatura. Lá na Vila Maria, na zona norte de São Paulo, leste. Isso. É algum lugar aí. Longe, hein? Longe. Mas nós vamos lá. De crianças. É, formatura de criança. Encontramos um trajeto mais rápido que economiza 2 minutos. Oh, 2 minutos, legal. Manter o trajeto atual, é. Então nós estamos indo lá, nessa formatura, e finalizando o vídeo de hoje. Já com o cabelo novo. E eu tô vermelhinho de novo. Hoje eu peguei um solzinho. Olha lá o sol, olha como tá brilhando. Olha como o sol gosta de me acariciar. Nossa, é impressionante como esse sol gosta de me acariciar.
estamos terminando o vídeo de hoje, tá? Gratidão a vocês sempre, amamos vocês. Vocês são nossos fofos. Espero que vocês estejam bem sempre. E um beijo do Marcel. E da Raquel. E da Raquel, viu? Gratidão sempre.